Gente, começando mais um vídeo de Super Mario 64, apresentado por mim, Elias Cunha. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like e que você se inscreva no canal. Então, bem. É nóis, brother, recorde mundial. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros. Um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito, siga-me no Twitter e até o próximo vídeo.